Próxima estação. Comendador Soares. Próxima estação. Comendador Soares. Desembarque pelo lado esquerdo. Comendador Soares. Próxima estação. Austin. Próxima estação. Austin. Desembarque pelo lado esquerdo.
Próxima estação. Queimados. Próxima estação. Queimados. Desembarque pelo lado esquerdo. Queimados. Próxima estação. Engenheiro Pedreira. Próxima estação. Engenheiro Pedreira.
Desembarque pelo lado direito. Engenheiro Pedreira.
Desembarque pelo lado esquerdo.